tvær þessum þangast, góð norræn atfórsla. Þess áttar sem mátt hemja land úr blind. Fique à vontade, Edir. O salão de nosso pai acolhe todos. Eu lembro que havia um caldeirão aqui uma vez, trazido por Thor, do salão de Hymir. Um caldeirão sem fundo. Hidromel à vontade. Que saudade do caldeirão. O pai apostou o caldeirão em uma disputa idiota com Sutton e perdeu. Mas ainda temos a bebida da nossa cervejaria. Onde está Aegir agora? Foi para Utgard. Ele enviou o caldeirão para Sutton, mas nunca chegou lá. Então ele foi ver o que se passou. Mas já chega disso. Você veio visitar nossa terra grandiosa e conhecemos os segredos dela. Faça as suas perguntas. Quero conhecer o desconhecido. Onde devo procurar? Há uma torre arruinada perto de Utgard, que já foi um lugar de grande magia. Talvez ainda seja possível encontrar isso lá. A magia! E ela nunca nos falte. Skoll! Nos deixe contar mais sobre nossa terra. Que animais silvestres eu vou encontrar? Ouvi falar de um grande urso de pedra e gelo que vive perto de um lago congelado. Chega de conversa, hora de beber! Skoll! Nos deixe contar mais sobre nossa terra. Ah, conte-me uma história trágica. Uma vez, Thor jogou a grande serpente Jormungandr contra nossas margens. Navios naufragaram. Muitos Jotnar se afogaram. Procure uma árvore solitária na costa e ande debaixo dela. Você verá. Vamos agora beber pelos que se foram. Skoll! Você não parece bem. Seria efeito da nossa cerveja? Ah, minha boca está com gosto de merda de javali. Onde estou? É melhor eu descobrir o que fiz quando estava bêbado. Tem um branco na minha mente, cheias de vinho e de vômito. Ah, essas são roupas de servos. De onde elas vieram? Rei Bufadinho, o javali. Era prisioneiro, agora está livre. Acho que até inventamos uma música sobre isso. Veil Freist, Apter! A
Ofram! Ofram! Endaðu, enda, fífli! Kom nú, berjast á móti! Allt enda mun í eigi verða því að ég... Ora, como vai? Você mostrou que tem uma boa cabeça para as alturas. Acho que me lembro. Estar no alto? Como que levamos a carroça até lá em cima? Umfóstra Tostix verða léttari barn sín ótt. Fyrsta barnar. Sem heldur er nálgast eigi höfn. Aos poderosos salteadores do mar da cerveja. Os ratos na cervejaria ainda... Estávamos tentando velejar. Atravessar o mar da cerveja até a terra de... Não consigo lembrar. Parece que nos exaltamos, mas não houve mal algum, exceto para minha cabeça. As filhas de Aegir são mesmo boas anfitriãs.